penúltima luta da noite, representando a cidade de Araçuaí, Minas Gerais. Equipe Espartanos Fight, Emerson Espartano. Espartano. E você? Qual é a sua profissão? Escultor, senhor. Escultor. E você? Sou ferreiro, senhor. Se é sangue que procura, pode juntar as armas. Todos os apenas encomendam os soldados para ir contra chefe. Eu só tenho errado em esperar de estar com o compromisso de guardar com o seu. E não é isso? Você, qual sua profissão? Ser artista, senhor. E você, Arcade, qual é sua profissão? Escultor, senhor. Escultor. E você? Sou ferreiro, senhor. Espartanos, qual é sua profissão? Representando a equipe PMTT, cidade de com 27 anos de idade, 1,88 de altura, 105 quilos, estreante, equipe Espartanos Fight, da cidade de Araçuaí, Minas Gerais, faça um barulho para Emerson Espartano! Adversário, 22 anos de idade, 1,96 de altura, 105 quilos, também estreante, equipe PMTT, representando a cidade, Teófilo Otoni.
combate, Carlos Ferreira. Receba o troféu. Rendeu Palma Oliveira. E Carlos, esperava que fosse assim tão rápido. Não vou dizer fácil, mas rápido.